eu marquei um cinema. Faz uma eternidade que ele é meu crush. Eu também convidei uma pessoa. Já vai! Eu sou a Antônia e esse aqui é o meu filhote. Hugo. O que vocês querem contar? A gente vai morar juntos! Oi? Vocês são irmãos? Gêmeos. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo naquela casa. A minha vida só piora. Morando com o Crush. 23 de maio, exclusivo nos cinemas.